Fala pessoal, vem comigo para mais um vídeo. Pessoal, hoje eu vou fazer a colocação da peça de madeira que vai em cima da cabeça do pilar. A peça de madeira que vai em cima da cabeça dos pilar da nossa varanda, inclusive já tem um vídeo que eu vou deixar aqui na descrição para você, do primeiro vídeo da série da varanda, do telhado da varanda. A peça de 15 que eu vou colocar aqui é uma peça de 15x5. Por que 15x5? Porque o vão aqui de cada pilar, entre meio pilar e pilar, dá 3,30. Então não pode ser uma peça de 11x5. A peça de 15x5 é essa aqui, ó. Ela vai encaixar nesse buraco aqui, ó. E vai ficar 10 centímetros lá para dentro. Em cima dessa peça de 15x5, vai vir uma peça de 11x5. Entendeu? Por que que eu não coloquei 15x5 aqui? Porque não há necessidade. Porque aqui não tem tanta utilidade. Então aqui precisa porque o vão é livre. 15x5, 11x5. Depois tem um espigão aqui que vai ficar para o próximo vídeo. Outra coisa que eu quero mostrar para você é o seguinte, ó, veja bem, quando você estiver colocando a peça de madeira em cima da cabeça dos pilar, onde vai ficar um vão livre, mesmo que não seja vão livre, a curva da madeira tem que ficar para cima, e depois que colocar o peso, ela vai ficar reta. A peça é o seguinte, olha aqui, ó, essa aqui dá 15x5, lembrando que eu vou colocar 10 centímetros para lá que vai entrar no muro. A peça é essa aqui, ó, que vai ser encaixada em cima daquela. Ela dá 11 centímetros por 5,2. Então, o que que eu tenho que fazer? Pegar esse 11 aqui, dividir e jogar para cá. Então, mostra aqui. Vamos colocar 10 aqui primeiro, ó, que é o que vai para lá. 10. Vamos passar um esquadro aqui, ó. Ó. Daqui para cá, eu jogo 5,2. Aqui, ó. 5,2. 5,2. 5,2. Vamos passar para cá também. Que a gente vai jogar pro outro lado. Na verdade, nem precisava porque a máquina tem esquadro. Mas vamos passar para lá que não custa nada, né? Aqui, ó. Então, vamos colocar aqui. Ali deu 11 a peça. Então, eu tenho que colocar 5,5. Porque a peça de 11 vai encaixar aqui em cima, ó. 11 dividido por 2, 5,5. Vamos colocar aqui 5,5, ó. 5,5. Aqui também 5,5. Riscando aqui. Pronto. Agora vamos passar para lá. Pode cair. Que é a mesma coisa, ó. Cinco e meio também, ó. Essa tá pronta. Então a peça de 11 vai encaixar aqui, ó. Na peça de 11 também tem que jogar 10 centímetros, que a gente vai fazer ali agora. Outra coisa, aqui, ó. Essa peça aqui, ela dá 5, ó. 5,1. Esse 5,1 eu vou ter que jogar aqui também. Então vamos jogar 10 para cá. Os mesmos 10 aqui, ó. 10. E 5,1 dali. Então a gente joga aqui, ó. 5,1. 5,1. Aqui eu vou jogar os mesmos 5,5. Aqui, ó, 5,5. Risco aqui de novo, que essa parte aqui. Então vamos passar para lá de novo. Cinco e meio.
Olha aí, tá vendo? Essa peça aqui vai ser cortada e vai encaixar nessa parte aqui, ó. Entendeu? Agora, tem um detalhe. Antes da gente cortar, eu vou mostrar outra coisa aqui. Ó, daqui, eu mostro aqui. Ó, daqui, aqui, até aqui, vem. Até aqui, aonde eu preciso, dá 6,52.2. Então, eu tenho que pegar 6,52.2 daqui, ó. Eu tenho que colocar daqui, ó. Porque aqui tem 10, então aqui vai ficar na beira do pé. Então, daqui até aqui, ó, tem que dar 6,52. Mostra aqui. Aqui, ó, tá vendo? Ó, de lá até aqui, 6,52. Por que isso aqui? Porque aqui vai receber a peça que vai em cima da cabeça desses dois pilares. Aqui, ó. Que vai em cima desses dois pilares. Que vai daqui até aqui. Vamos voltar lá. Aqui, ó. Agora, essa peça aqui, ela vai ser encaixada lá para ir na cabeça dos dois pilares. Então, a gente vai fazer o encaixe aqui também. Traz para cá. Aqui, ó, lembrando sempre da curva. A curva tá assim. Então, a gente vai fazer daqui. Então, é essa parte aqui que eu vou fazer o encaixe vai ser encaixado aqui. Que vai ficar na cabeça desse pilar aqui, ó. Jogando para lá. Então, a gente vai fazer a mesma coisa aqui, ó. No 6,52, eu vou jogar para dentro aqui, ó. Vou jogar a espessura daqui, ó. Essa espessura aqui vai dar, deixa eu ver quanto que dá. Essa espessura aqui dá 5 centímetros. Então, eu vou jogar 5 para cá. Aqui, ó. 5 centímetros. Essa peça aqui, esse lado, peça de 15, né? Tá 14,8 por aí, 14,8. Essa 14,8. 14,8 dividido por 2 vai dar 7,4. Então, o que, que eu tenho que fazer? Eu tenho que pegar 7,4 e jogar aqui, ó. Por quê? Porque as duas aqui é de 15, então tem que ser 7,4. Aqui, ó. 7,4. E 7,4. Risco aqui. Desse lado aqui é a mesma coisa, pode ficar bem. Aqui eu vou colocar 7,4 também. Prontinho, essa vai ser cortada, que vai encaixar na cabeça do pilar. E aqui, a mesma coisa. Deixa eu olhar aqui, onde é que está a curva dela. A curva dela tá assim, ó. Então eu vou fazer daqui, aqui, ó. Deixa eu ficar daqui. Jogo 10 para cá também, ó. Jogo 10. Por que 10? Porque aqui também tem 10. Vou pegar essa espessura aqui, ó, que é 5,1 e vou jogar aqui, ó. Aqui 7,4. O vídeo vai ficar um pouquinho longo, pessoal, mas é para mostrar certinho no detalhe como que é feito aqui, ó, 7,4. Ó. 7,4. 7,4. Lembrando que a máquina só corta 6,5 cm. Aqui eu vou ter que pegar o serrote para fechar aqui, ó.
Ó, 7.4. Fazer aqui para dar mais apoio. Sete ponto quatro. Tá vendo aí? Essa peça aqui tem a mesma largura daqui. E 7.4, porque ela é 14.8. Aqui, ó. Essa parte aqui vai encaixar nessa, que vai ficar em cima da cabeça desse pilar aqui, ó. Entendeu? Eu vou fazer esses cortes aqui. Todos esses cortes. Olha aqui, pessoal, ó. A máquina, eu já regulei ela para 5,5. Então, vamos lá. Aqui, ó. Aqui eu tenho que cortar e continuar no serrote, porque a máquina é só 6,5. E aqui vocês viram no começo do vídeo que é 7.4. Aqui, ó. Vamos cortar aqui, cortar esse e o outro. Aqui, ó, eu tenho que continuar no serrote, porque só dá 6,5. Pessoal, agora a gente vai arrancar isso aqui. Daqui a pouquinho eu volto aí mostrando para você como que vai ficar a madeira aqui em cima da cabeça do pilar. Aqui, pessoal, ó, eu já coloquei todas as peças, né? Eu mostrei todo o princípio da colocação dessa peça. Olha aqui, ó, o buraco aqui, tá vendo? Aqui ficou retinho, ó, retinho na parede. Por quê? Porque aqui vai uma peça de 11x5. Foi aquela, essa aqui, ó, que é essa aqui, ó. Essa peça aqui vai encaixar aqui, ó, entendeu? Pra lá. Eu não vou colocar agora porque eu tenho que furar ali e colocar um parafuso nela. Olha aqui como que ficou, ó, tá vendo? Vem aqui. Olha aí, ó. Tá vendo? Aqui o encaixe que eu mostrei pra vocês desde o começo. Ó, mostra daqui ela. Ó, fica 10 centímetros, tá vendo? Pra cá. Fica 10 centímetros pra cá e 10 centímetros pra lá. Olha aqui também, ó, já tá colocado. Ó. Entendeu? Foi o que eu mostrei no começo do vídeo para você entender direitinho o que eu quero passar. Agora depois vai ter um espigão aqui, ó, que vai ligar daqui lá, e o espigão aqui, ó, que vai ligar daqui ali na parede. Beleza? Esse é o vídeo, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Ó, continue nos acompanhando aí, que ainda tem vários vídeos ainda aqui nessa varanda para você. Vou deixar o link aqui na descrição do vídeo passado, que esse é o segundo vídeo. Beleza? Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!